Salve, salve, galerinha do YouTube, amantes anos 80, anos 90, falando com vocês, é seu amigo DJ Magno, galera. E vamos continuar pra vocês a terceira, então, demorada, né? Meia hora de Resident Evil Remake, né, pra GameCube. Remake da primeira versão. Demoramos um pouquinho aí, fizemos um Top 10 do Master System, fizemos também um detonado de Sub-Zero Mortal Kombat Mythology. Mas hoje vamos continuar pra vocês aí em etapas rápidas, vamos já fazer a terceira, a quarta, a quinta na sequência. Que temos um top 10 novo vindo já pra vocês, mas vamos adiantar algumas partes de Resident Evil Remake, galera. Muita surpresa nessa meia hora, salas sinistras, não esqueçam de queimar a rosca dos zumbis, como sempre. Porque senão o bicho vai pegar. Estamos com o Chris Redfield aqui. E vamos que vamos. Músicas realmente sinistras, sons macabros. Jogo do caralho que deixa qualquer um com a nuca arrepiada e o cabelo em pé. Vamos atrás dos itens agora que precisamos para poder, para que possamos sair desse local horrorendo, né, galera? Sala bem sinistra, temos uma analisada no local. E vamos de vento em popa, né, galera? Já passamos por aqui outras vezes, mas não deixa de ser um labirinto do caralho esse casarão, essa mansão. Esses raios, esses relâmpagos realmente deixam a gente arrepiado. Essa lateral novamente aqui, galera. Sabendo que o vai e vem nessa mansão, pra quem jogou Resident Evil, o original do PS1, né, ou quem pôde jogar aí no, na PSN, ou jogou aí no PC, sabe que o vai e vem aqui é frenético. Você vai e vem várias vezes pelos mesmos locais do jogo, né? Ah, vou lá na puta que pariu buscar um item pra poder ir lá na ZQP, pra poder desativar um local, pra poder entrar. É foda, gente. É complicado. Vamos descendo essa escada aqui como um cara normal. Locais realmente escuros pra cacete, gente. É do ponto A ao ponto B, do ponto B ao ponto C. E vamos indo. Opa, chamo mais uma sala aqui onde tem aquela musiquinha de sossego. Mais um baú, provavelmente há itens aqui pra gente dar uma vasculhada. Aproveitamos o embalo pra dar uma mexida em nosso inventário. Aquela caminha de dormir, como sempre. Vamos ver o que a gente pode fazer já pra dar uma... um getty-getty. Vamos pegar aquela old key lá, né, novamente. Deve ter mais um local pra gente abrir. Elas são limitadas, essas chaves. Elas vão acabando conforme o uso, né. Por enquanto é isso aqui. Dá mais um bizu aqui. É. É o caminho. Vamos vazar daqui mesmo, vamos continuar. Vamos atrás da Old Key, que é a chave na qual a gente precisava agora para continuar. Queria aproveitar o embalo, mandar um abraço aí para os assinantes do canal, especial o Luigi Copa, que pediu pra gente recentemente aí o Resident Minto, pediu pra gente recentemente aí, desculpa, o Mortal Kombat Mythology Sub-Zero, fizemos pra ele. É, cara, labirinto do caralho, aquela parte final lá, hein? A Old que abre essa porta aqui. Você se assustou com o labirinto lá da parte final onde enfrentei o Quan Chi, cara, vá tomar no zóio, que lugar complicado, né? Mas tá aí, o Luigi Copa pediu o game, fizemos pra ele com todo o carinho do mundo. E faça como o Luigi Copa, peça os detonados, que conforme o tempo for nos ajudando, a gente vai fazendo. Hoje vamos pra vocês de Resident Evil Remake, um super clássico remasterizado para o nosso querido GameCube. Olha que lugar escuro, rapaziada. Puta que pariu, que lugarzinho foda. Frenético o negócio aqui, tudo escuro. Nada pra fazer, vamos dar mais uma olhada. Apenas a arma que estamos usando. Olha o cachorro, filha da puta, velho. Que susto. Cara, você tem aquele blim blim barulhinho. Achei que era alguma coisa no item que eu tinha arrumado. Que nada, era os cachorros vindo. Ó, tem um item no chão aqui, ó. Dá um vasculhado, os cachorros estão todos mortos. Ah, o colar, legal, legal. Porra, tá louco, hein? Os cachorros vêm que nem o expresso da meia-noite, vem que vem bombando atrás da gente, galera. Examinar esse item, ó. É um colar, gente, ó.
Ah, legal, olha lá. Tem tipo uma. Tem um negócio dentro do colar, uma moeda lá. Uma moeda no interior do colar, gente. Ó, provavelmente vamos. Olha, ele já tem uma entrada nela ali, ó. Como se fosse um recipiente. Provavelmente vamos utilizar ele em algum local da mansão, em algum quebra-cabeça. Vamos dar mais uma analisada aqui, né? Combinamos, será? Vamos ver. Uma moeda mesmo com um orifício ali, ó. Eita porra, cachorrarada ruivando na nossa orelha aqui. É, realmente, ó. Tá aí, rapaziada. Ó, era uma chave. Filha da puta, velho. Você vai mexendo no item, vai examinando ele, de repente ele se torna uma chave. Muito bem escondida essa chave no colar. Parabéns pra Capcom. Esse quebra-cabeça eu nem lembrava direito dele, gente. Abriu e descartou. Puta que pariu. Vai entender as coisas, né? Eu não percebi se tava no cachorro que eu matei. Acho que não, né? Não cheguei a ver direito ali. Quem puder depois poste um comentário pra gente. Realmente, vamos por aqui mesmo. Outra chave, a gente acabou descartando ela, né? Tem que fazer o retorno aqui pelo jeito. Agora com o rifle não fica tão difícil assim a situação, né? Mapa dá uma bisoiada rápida. Mansão 2F, ponto vermelho, ponto em azul. Provavelmente temos que voltar aqui, ó. Sempre que puder, dá uma analisada no mapa, galera. Aí meio que na preula aí, que pode ter um zumbi aí, né, rapaziada? E não dá pra marcar touca. Maravilha, destravamos esta porta também. E vamos que vamos. Uma parte sinistra pra variar, né? Gráficos. Ia ter um zumbi aqui, filho. Tem que queimar esse cara, hein? Olha lá. Carcar fogo no rabo dele. Sai, se não queima a gente junto, ó. Senão esses pela-saco levantam, gente. Aí, meu filho. Já era. Já era. Não deixa levantar, não. Queima pra economizar munição. Um corredorzão bem macabro. Temos uma porta lateral aqui também. Bom. Acho que o correto agora aqui. Outra porta também aqui, ó. Essa porta que a gente vê, ambos parece. Olha umas herbzinhas aqui, ó. Maravilha. Olha o zumbi filha da puta, que susto, cara. Rapaziada, confesso que nem vi esse cara, velho. Só vi as herbs ali, cara. Esse jogo ele é muito escuro. Realmente você fica meio perdido, tem hora. Olha que lugar mais foda, gente. Tá louco. Um item aqui, vamos ver o que que é isso aqui. Uma tampa. Vamos ver. Ah, aquela chave. Temos que colocar aquela chave aqui, ó. Olha lá. Mansão Key. Olha lá. Eita porra, o troço tá vindo atrás da gente, ó. Estranho, aquela ponta vem atrás pra espetar a gente. Pô, tá bem estranho isso aqui, hein? Vamos ver ali o que aconteceu ali. Essa parte tá meio esquisita. Uma ponta rodando um pino ali, cara. Vamos ver. É, acho que aqui por enquanto não. Dá uma analisada aqui mais adiante pra ver o que que houve, né? Aquele zumbi filha da puta tá aqui, hein? Pode ter certeza que ele vai vir seco. A gente não tem mais combustível pra queimar ele. Isso que é o pior, né? Não temos mais querosene. Ele vai aparecer aí, ó. Vou pegar essa herbzinha aqui pra garantir já também.
bota dele, ficar esperando, ele não quer vir, ó. Oi, filha da puta do caralho, onde ele tá aqui, ó? Eita porra! Olha que filha da puta, esse aqui tá complicado, hein? Olha, cara, que foda, velho. O bicho me abduziu bonito ali, hein? E vai levantar essa desgranha de novo, hein? Tá esperto que esse cara vai levantar, hein? Mais, então tem que queimar ele, mas não temos mais o querosene no momento. Lembrando sempre que os zumbis que não forem queimados, gente, eles voltam de novo, tá? E voltam mais poderosos do que estavam antes. Esse corredor tá bem estranho aqui, hein? Vazar, não vou esperar esse zumbi não, que pelo jeito ele não vai levantar mais não. Vou entrar nessa porta aqui pra ver o qual que é o Gary aqui agora. Opa, que isso, alguém mexendo numa porta aqui? Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Mais zumbis. Deu um headshot na orelha dele. Ele tava tentando abrir a porta ali. Que estranho. Será que ele tá fazendo esse barulho? Esquema é andar sempre bem munido, tá, rapaziada? Pra não sofrer aqui, tá? Esse zumbi não volta mais que a gente explodiu a cabeça dele, né? Um zumbi sem cabeça acho meio difícil. Vou por essa porta aqui agora. Pra ver que bicho que vai dar. É a nossa terceira meia hora pra vocês de Resident Evil Remake. Para GameCube, como sempre falo. Remake do original, do assustador mesmo. Ajeitada no inventário aqui agora. Deixa eu dar aquela gravada esperta aqui pra garantir. Fizemos bastante coisa já e não vamos deixar de deixar meio que gravado pra gente não morrer de graça, né? Para com aquele Chris bombado Resident Evil 5, né? Esse que é bem mais franzino, né, gente? Mas não deixa de ser o cara também, né? Vamos pegar os itens que são necessários agora. Para que possamos continuar aí, né? O chemical ali, ó. Tamanho isso aqui. Sempre ficando veiaco aqui, gente. Sempre dando uma analisada boa, porque... Ah, louco, essas partes aqui realmente são... Olha aquela janela. Puta que pariu. Essa janela aí se mexendo aí, sombrinha. Puta que pariu. Tem medo de quebrar e sair um cachorro ali, um corvo, sei lá. Ó, mansão, quebramos essa porta aqui agora, ó. Cara, que escuridão dos infernos, gente, olha. Nem uns relâmpagozinhos pra clarear pra nós, pelo menos. Acho que parou de chover. Eita. Eita. Tá
Mexendo aqui, gente. Eu te confesso, vocês já tô meio assustado aqui já. Opa, acho que aqui é um puzzle, hein? Vamos ver. Temos uma estátua aqui, parece que aqui é um. Ah, legal. O olho do tigre. Eu lembro dessa parte no Resident Evil 1. Você colocava uma pedra ali, ó, e pegava um outro item ali, ó. Munição, shotgun shells, muito bom. Bem escondida por sinal, né? Bom, se era só pegar isso aí, vamos então virar o risco, né? Estranho, tá bem cabuloso esse lugar aqui, hein? Eita! Será que tem? Eita, meu Deus do céu! Olha que escuridão do caralho, gente! Puta que pariu, hein? Meu, vai virar um risco daqui, velho. Antes que aconteça coisa pior. Aquela velha história, só os covardes sobrevivem às vezes, né? Coisa lá, que porcaria, tem que voltar de novo. É, galera, é por aqui mesmo, não tem jeito. Vai ter que encarar esse local horrendo aqui mesmo. Não vai ter jeito, hein? Seja que Deus quiser, né? Vamos ver. Ah, lembrei dessa parte, gente. Eu peguei um saquinho lá que é o chemical, gente. Eu vou ter que passar aqui depois. Aqui tá cheio de umas plantas, se não me falha a memória. Tem que passar pra detonar essas plantas pra passar aqui. Eu não tenho certeza, mas eu acho que era isso aí. Ó, o mapa, deixa eu dar uma analisada. É, realmente, ali tá meio travado, ainda não consigo passar. Nessa porta aqui, hein? Vamos ver o que tem aqui, né? Vixe Maria, hein? Opa, temos um item aqui, parece um pente de munição. Opa, muito bom. Handgun Magazine. Onde tem luz, tá tranquilo, mas onde? Onde não tem luz, tá bem cabuloso, né? De maio de 1998, ó, são os memorandos. Alguém deixou um diário anotado aí. Quem manjar um pouquinho de inglês pode depois pegar e dar aquela desossada. São muitas páginas, gente, ó. São bastante páginas mesmo, ó. E dá para dar aquele confere. Cara, tá muito estranho aqui, hein? Acho que tem um zumbi aqui, hein, bicho. Ai, filha da puta, eu sabia que tinha um. Mais um ali, ó. Da puta, hein? Ai, que lazarento desgraçado, sai! Filha da puta, cara. Já era também. Chupeta. Tá louco, cara. Que susto que eu levei aqui, cara. Tem um item ali atrás, ali, ó. Tá aquele outro zumbi desgranhento lá. É uma outra old key. Porra, velho, cara, que cabuloso mesmo, hein? Tá
louco, cara, que susto que eu tomei ali, velho. Dentro do guarda-roupa ali, os desganhando estavam de boa, só isso pra dar o bote ali, cara. Bom, acho que com essa wood aqui eu consigo ir mais além. Opa, escutei um ruído aqui, acho que não, tudo tranquilo. Uma granadinha. Cara, tá muito cabuloso esse barulho, velho. Tá muito cabuloso, rapaziada, ó. Ó, escuta. Tipo, aí, ó, de novo. Eia. Tá muito estranho isso aqui, rapaziada. Um barulho bem cabuloso mesmo, olha. Tá um tanto assustador. Bom, acho que o esquema agora é fazer essa parte aqui, né? Vamos ver. Temos aqui um. Uma válvula de água, né? Ó, jogamos o líquido lá dentro, lá o chemical. Acho que ele vai contaminar, a gente vai matar aquela planta lá. Vamos ver. Vermelho. Uma sequência agora, vamos ver. Olha lá. Ó, é como se fosse sangue, ó. Elas ficam tudo louca, ó. Ó. Assim como bem louca, bem doida, cara. É, exatamente, ó. Temos um item na porta aqui pelo jeito. Vamos ver o que é isso aqui. Um escudo. Olha. Death Mask, Máscara da Morte. Olha, pra que serve eu não sei, né? Mas tudo bem. Vamos ver mais além aqui. Uma herbezinha, nosso inventário tá socado, não dá pra pegar nada. Se esse era o esquema aqui, por enquanto tá tranquilo. Mas que aquele zumbi no guarda-roupa me assustou, me assustou. Olha, corredorzão, gente. Ai, filha da puta, que susto! Caralho, velho. Meu Deus do céu, cara. Porra, velho, que foda. Ah, doido, cara. Nem perder tempo com aquele pela-saco agora lá, porque senão vai acabar com a minha munição, cara. Ah, louco! Vou dar uma resfriada aqui, uma respirada na sala da paz e tranquilidade. Guardar esses itens aqui, porque tem umas herbes lá que eu queria pegar elas, né? Mas não tem como pegar essas herbes agora. Pegar novamente aqui a Wing Rainbow para a gente salvar e garantir, porque, cara, essa parte foi frenética, né? Essa parte foi de dar algum susto na gente agora. Então, vamos fazer mais um salvão aqui, gente. Como eu sempre digo, não sejam bunda mole, salvem à vontade. Quanto mais vocês puderem salvar o jogo, é mais garantido, porque, cara, complicado, hein? Esse jogo aqui, ele é um jogo totalmente remodelado. Ele é mais difícil do que a versão original, na minha opinião. A não ser que você jogue aquela versão Director's Cut, né? Que é um pouco mais fácil. Mas tirando isso, gente, tá louco. Você viu o susto que eu tomei ali, gente? Um monte de zumbi saiu das vitrines ali, gente. Dos vidros ali. Não dá pra marcar bobeira, não. Vacilou é caixão e vela preta. Tá bom, com isso aqui dá pra gente já continuar e temos itens ali, espaço sobrando no inventário pra pegar alguns itens a mais que possamos trazer e guardar mais além aqui, né? Vamos voltar lá de novo, né, rapaziada? Fazer o quê, né? Dar uma volta por cima aqui e analisar a situação.
Cara, essa música é sinistra. Acho que é a mais cabulosa de todas, hein? Ainda bem que ela já acabou. Por lá de cá agora. Trovejar de novo, hein? A tormenta se avizinha novamente. Mansão Key. Vamos abrir aqui agora. E vamos por essa porta aqui agora, rapaziada. Olha que penumbra, gente. Que breu. Quem que enxerga alguma coisa numa porra dessa, hein? Olha o legal. Trás da vidraça, ó. Tem cachorro aqui, hein? Mais um pente de munição, show de bola. Olha o vácuo do vento, gente. Olha, olha que legal as mariposas na luz ali, que legal. Vasculhada aqui do lado, aqui, ó. Vamos ver. Não tem mais nada pra cá. Vamos dar uma olhadinha. Tem um corredorzinho aqui, vamos ver. Escadinha. Uma dagger, mais uma dagger. Muito bem. Uia, cara, uma CGzinha básica. Olha, um dos ocupantes do time bravo, gente. Era um dos tripulantes do Team Bravo, um dos helicópteros lá, né, ó. Tudo leva a crer que está morto, né, realmente. Opa. Ah, meu Deus do céu. Cara, será que foi o carinha do Team Bravo e atrás da gente? Porra, se foi ele, tava já infectado já, o desgraçado. Uma herbzinha. Mais uma. Dá pra mixar, vamos ver. E já ganhamos um item no nosso inventário, um espaço a mais, né? Era ele mesmo, olha lá. Não tá mais o corpo ali, ó. Nos atacou, gente. É, sedentes por sangue e miolos frescos. Venha todo vapor na nossa bota. O esquema é voltar pra trás, né? Continuar o desfecho aqui, né? Terceira meia hora pra vocês desse super detonado. Resident Evil Remake, como sempre digo, o original, que dá um susto na gente com esse gráfico alucinante. Realmente não é pra quem tem corações fracos, galera. Vou até passar a porta aqui agora. Labirinto infernal. Mais uma portosa básica. Vou analisar aqui antes alguma coisa. Vamos ver. Ah, vamos destravar o que der. Então destravamos uma porta ali atrás e mais essa porta grande de duas abas. Vamos entrar por essa aqui primeiro. Uia, gente, que loucura. Quebra-cabeça de estátuas, gente, olha. Cavaleiros. Será que ele nos ataca? Vamos ver. Vou empurrar esse pra cá, vamos dar uma olhada.
Esse aqui agora, vamos ver. Mas daí empurrou todo o outro. Vem! Tem uma sequência aqui. Vê se vai mover algum outro ali. Ah, moveu, voltou. Quebra-cabeça básico mesmo, ó. Ela lembrou disso, ó. Olha lá. Olha lá, o item que tá na parede lá, ó. Vamos agora pegar aquele item lá. Vamos ver se tem que colocar nesse local aqui. Uma caixa, ó. Caixa de diamantes, caixa de tesouros. Vamos ver. Examine. Mas a gente tem que abrir ela, vamos ver. Javelin Box, Javelin Box. Ó, tem algumas entradas também, vamos ver. Ah, outra máscara lá, ó. Lembra da máscara? Máscara da morte que a gente pegou já hoje, uma lá atrás? Tinha outra dentro dessa caixa aqui agora também, ó. Maravilha, rapaziada. Vamos continuando então. Aquela outra porta que a gente abriu também. Vamos lá. Parece um corredor de escada que eu já passei. Acho que não é aquela porta, não. É o outro corredor mesmo. Embaixo vai ter a salinha lá com a música de Paz e Sossego, onde queimamos aquele zumbi, lembra? Wesker. Bom, vamos entrar aqui agora, rapaziada, e vamos abrir nosso baú e guardar nossos itens e ver o que a gente temos de bom aqui, né? Combustível, tá brilhando ali, o que será que é? Curtir esse som é bom, gente. Dá uma paz e sossego na gente do caramba. Bom, vamos guardar esses itens que não vão ser utilizados agora. Já estourando a nossa meia hora, já estourou um pouquinho. Vamos fazer um save game, vamos ficar por aqui nessa meia hora, rapaziada. Vamos continuar mais além com o detonado. Temos alguns itens aqui no chão, ó. Parece sprays. Ah, muito bom, gente. Muito bom mesmo. Ó, munição. Alguma boa alma passou e largou esses itens pra gente aqui. Porque, cara, esse jogo, se o cara não tiver munido até os dentes e bastante itens aí, cara. Situação, a caixa de munição pro jeito. Aê, rapaziada. É bonito, hein? Presente pra gente, sempre. Sempre bem-vindo, né? Vou guardar esses itens também agora. Vamos ver o que temos aqui. É, show de bola aí, ó. Até fazer aquela arrumação esperta aqui agora. Opa, vacilei, errei aqui. Essa herbosa já tá meio ferrado. Bom, acho que dá pra guardar esses outros itens também aqui agora, né? Guardamos esses sprays, essas munição também. E dá pra gente salvar o jogo e continuar pra vocês aí na quarta meia hora desse maravilhoso jogo. Que tá aterrorizante essa meia hora, hein, rapaziada? Essa meia hora tá cabulosa, hein? Devagarzinho, vamos abastecendo nossa munição até o talo. Maravilha, rapaziada. Vamos pegar ali o Ink Rimble. Tá aí a criança. Vamos salvar o game pra gente poder desossar mais além. Vamos salvar o game pra vocês aqui. O DJ Magno vai ficando nessa meia hora, quinta meia hora pra vocês. Aliás, o quinto save dessa terceira meia hora pra vocês.
Valeu, galera. Não tenha medo de salvar. DJ Magro fica por aqui. Um grande abraço a todos. Fiquem com Deus e até a próxima.